Vai tentar fazer um tanto de praia. Vamos ver se a gente vai dar conta de visitar todas essas que a gente colocou no nosso roteiro. Yeah. Pra isso a gente vai pegar um ônibus aqui na Terminal Central, porque nosso hotel é aqui bem no centro. E a gente vai direto até a praia de Canasvieiras. De lá a gente vai andar até outras praias, passear bastante. Fica com a gente que a gente vai mostrar tudo. Ó, já lembrando, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e compartilhar com aquela pessoa que você sabe que vai curtir. Lembra também de deixar seu comentário aqui pra gente trocar uma ideia. É sempre bom a gente conversar sobre tudo que a gente anda fazendo e que vocês andam vendo. Demorou? Ó, é o seguinte, o negócio do ônibus. A gente entendeu tudo. Mas o ônibus custa R$4,50. Só que tem o cartão. Cartão de passe de ônibus, isso, né? Isso. Que custa R$3. R$3. A tarifa passa a ser R$4,38. E você tem 3 horas pra fazer baldeação. Por exemplo, você pegou um ônibus pra ir pra um lugar. E aí você tem que parar no meio do caminho e pegar outro ônibus. Se for dentro de 3 horas, você vai pagar uma vez só. Você não vai ter que pagar outro ônibus de novo. Se passar dessas 3 horas, aí você tem que pagar. E é o que a gente está fazendo agora, inclusive. Sim. Inclusive é o seguinte, cada pessoa tem que comprar o seu. Lembrei, por exemplo, agora. Raquel não pode comprar para ela e nós dois usarmos o mesmo cartão. Porque tem que comprar senão, o meu, ela tem que comprar o dela. Senão esse lance das 3 horas não funciona. Não funciona. Depois, por exemplo, a gente, né? A gente está aqui durante uma semana e depois a gente vai embora. A gente pode devolver o cartão e pegar o dinheiro de volta que tá lá dentro, que a gente acabou não usando, e vai pegar os R$3 de volta pro cartão, porque a gente vai devolver o cartão e ele vai ser passado para outra pessoa, eventualmente. E a gente tá fazendo isso agora porque até tinha um ônibus que ia direto pra praia que a gente vai, que é a praia de Canasvieiras, só que a gente tá com uma bolsa e com uma mochila que não está nos agradando. E a gente viu que tinha uma Decathlon no meio do caminho. É agora que a gente vai mudar essas bolsas. A gente tá passando aqui na Decathlon esperando ela abrir, que a gente chegou 5 minutos mais cedo. E aí a gente vai pegar o mesmo ônibus que a gente estava, só que depois de ter passado aqui, a gente vai continuar não pagando outra tarifa, porque a gente vai estar dentro dessas 3 horas. E é isso. Então vale muito a pena, porque, por exemplo, ontem a gente tava no aeroporto e aí o rapaz... de Minas, inclusive, que mora em São Paulo, tava lá e começou a conversar com a gente e tal. E aí ele ia para um lugar muito longe, que é inclusive para onde a gente está indo hoje, Canasvieiras. E ele falou que o Uber tava dando mais de R$60. E a gente acabou pagando
4,50 cada um para chegar até onde a gente chegou, né? 4,50 e ele pegou um outro ônibus desse lugar que a gente desceu para onde ele foi. Então ele gastou tipo muito menos para poder chegar no lugar onde ele vai ficar. Ah, um detalhe, à noite. Então funciona bem à noite também. E é bem tranquilo, bem seguro assim. As pessoas aqui falam que é tudo muito seguro, a gente está se sentindo muito bem aqui também. Vamos lá comprar as bolsas. Bora! A gente veio aqui com um propósito, que era comprar as mochilas. E a gente já tá perdido, porque a Decathlon é assim, a gente sai andando, aí já começa a olhar outras coisas. O André já escolheu a mochila dele, que ele amou, e eu escolhi uma. Eu já vim com essa aqui na cabeça, porque ela, a gente, todo mundo já viu essa mochila, né? Ela é baratinha e tal. Só que aí a gente chegou aqui e eu comprei essa mochila, que ela é perfeita. Ela simplesmente é muito mais, como é que fala? Confortável. Ela dobra toda e fica desse tamanhozinho aqui. Muito bom pra colocar no mochilão. Ela é ótima. Pronto. E aí, só que ela é, tipo, muito mais cara. Aí eu tô, assim, andando com as duas mochilas pela pra ver loja, que nós vamos fazer. Pra eu sentir, assim, e tal. E enquanto isso, a gente tá passeando perdido por aqui, porque é muito impossível de você ficar com foco aqui dentro. É garrafinha. Aí, tem que comprar uma garrafinha térmica pro André. A gente tá sofrendo por ter que ficar comprando água toda hora. E a gente lembrou que dá pra comprar pontuando pela aqui Livelo. Na Decathlon. A gente perguntou pro moço, ele falou que pode comprar aí no site e tirar aqui. Então, assim, a gente vai fazer isso agora. Já ficou melhor de comprar cara, porque aí compra uma mochila e viaja depois com o dinheiro da mochila, com os pontos da mochila. Exatamente. Olha, eu tenho um sonho de consumo. E é isso. É um caiaque inflável. Olha que imagina legal, olha. Você tá viajando, aí você chega num lugar que tem um lago, aí você fala, vou comer um caiaque aqui, pronto. O quê? Tem umas 2 horas que a gente tá aqui dentro? Não. Acho que tem uma hora tem uma e pouco hora. Que a gente tá aqui dentro, a gente contemplou escolhendo as coisas e tal, a gente finalmente conseguiu escolher. Aí a gente falou assim, vamos comprar no site pra poder pontuar. Na Livelo. O site não entrava. Mil vezes, quando a gente conseguiu entrar no site, o cupom lá pra ganhar os pontos não dava certo, e a gente já tava quase desistindo de ganhar esses pontos, mas era muita coisa, assim. Só pra vocês terem uma ideia, no final das contas vai dar umas 5 mil milhas, que é tipo, dependendo do dia, uma passagem de volta pra São Paulo, BH, por exemplo. Aí a gente finalmente, depois de um tempo quase desistindo, a gente conseguiu. Agora a gente tá esperando uma meia horinha aqui pra retirar o pedido, porque tem que faturar lá, sei lá das contas. Mas, pra mostrar que vale a pena esses perrengues assim que a gente passa, não é um perrengue, né? Mas essa dor de cabeça, assim, de ficar fritando com o site. Porque eles são péssimos. Todos os sites são ruins. Não existe um site bom na internet. Mas vale a pena porque a gente vai usar esses pontos pra alguma coisa bem legal, provavelmente. Ou até mesmo pra vender e retornar, né, uma parte do que a gente comprou como cashback. Então, é isso. Daqui a pouco vocês vão ver aí a gente com as nossas coisinhas novas. Hoje a gente tá... Hoje não, né? Esses dias a gente tá muito ruim com o horário, tá? Nós estamos perdendo o horário da bicicleta, pagando multa, estamos perdendo o horário do ônibus, não conseguimos ficar dentro das 3 horas. Uma baldeação. Ai, mas ai. Acredito que agora vai dar. Agora vai rolar. Atrasados na programação, mas chegamos no primeiro lugar do dia. É isso aí. No primeiro lugar programado, chegamos na Praia de Canas Vieiras. Se liga. Olha, a gente chegou agora no final da Praia de Canas Vieiras, que a gente tinha entrado nela no meio, lá no início. Assim, não no início dela, né? A gente chegou no meio, no início do rolê. Aí a gente veio andando tudo aqui, chegamos até o final.
que é nessas pedras aqui. E o que você achou da praia? Eu achei muito bom, achei muito bonita a praia. E tem um detalhe: se você vier pra praia e você não é tão fissurado em ter barraquinhas e coisas para vender, venha para esse lado de cada praia, porque tem umas sombras aqui, você consegue ficar debaixo da árvore e tem esse visu bonito aqui das pedras, então é bem legal. E a gente achou o mar daqui muito gostoso, da praia de Canasvieiras. É um mar mais tranquilo, assim, de ficar, mas ele não é aquela piscina totalmente parada, né? Tem as ondas e tal, sim. Mas é um mar de boaça, não é perigoso. Bem, bem legal de ficar. Mais frio? Mais frio. Mas o nosso parâmetro era o mar da Bahia. É. Então... Já entendi. É, na hora que a gente chegou com o pé, a gente falou, meu Deus, mar frio. Mas aí, quando eu entrei, eu falei assim, não é tão frio quanto eu achei que fosse. Só não é quente. Então, estamos saindo aqui de Canasvieiras, da praia de Canasvieiras, indo para a praia de Canajuri. A gente esqueceu de falar que essas praias que a gente está passeando hoje são no litoral norte da ilha. Isso aí. É, e elas são mais do lado oeste. Isso aí. Norte e oeste. Norte e oeste. Do lado de cá. É. Essa praia de Canajurê, ela fica entre Canasvieiras e Jurerê. Eu acho que deve ser por isso que ela chama Canajurê. E ela é uns 15, 20 minutos andando da Canasvieiras. Canasvieiras. Não dá pra ir pela praia porque não tem assim. Não tem passagem. O final. É pedra. Aí aquelas pedras que a gente mostrou pra vocês ali na frente. É. Aí a gente vai pela rua mesmo. Isso. Alguns detalhes sobre Canasvieiras, que dizem ser a praia mais, mais badalada aqui. E tem 2 quilômetros de extensão, uma praia bem grande, né? Uhum. Muito grande. Então por isso que aquilo que a gente falou acontece. Tem lugares mais relax, tem lugares mais... barraquinhas e coisas pra vender e tudo mais assim, sacou? E aqui você vai ouvir mais espanhol do que português. Muitos argentinos vêm pra cá curtir o verão, né? Muitas famílias argentinas, isso é um costume já de muito tempo. Então você vai ouvir bastante espanhol aqui também. Inclusive tinha um casal argentino ali vendendo empanadas argentinas e a gente simplesmente chama empanada, mas... A gente tinha acabado de chegar, não compramos. Depois a gente meio que se arrependeu. Tomara que a gente ache ele de novo, eventualmente. Eu acho que vai rolar. A gente tá torcendo pra que sim. Agora a gente se vê em Canasvieiras. Não. Agora a gente se vê em Canajurê. Tá vendo essas pedras aqui na frente aqui, ó? Essas pedrinhas aqui na frente aqui. Elas dividem essa praia aqui que a gente tá. Tem uns barquinhos aqui que tem uma saída do... esse canal esquisito aqui, tá? Essa praia aqui. Só que atrás aqui, ó, dessas pedras que eu falei, tem outra praia, que também é Canajurê, mas ela é exclusiva para um condomínio. Enfim, é uma praia bem menor do que Canasvieiras, mas que vale também. E aqui também fica com muitos barcos, então eu não sei se é tão legal de nadar. Talvez seja por isso que ela fique vazia, sabe? Total, tem bastante mesmo. Provavelmente a galera que tava ali tá hospedada nessas casas aqui, nas pousadinhas aqui perto. Então, talvez ela não seja um lugar tão turístico assim. Tão procurado, né, pra Foi galera. Foi legal de ir lá e ver o que pega lá, só pra conhecer mesmo. É. Mas a gente acabou nem ficando. Vamos pra próxima. Pra próxima. Bom, viemos para Jurerê Internacional de ônibus, pegamos lá em Canajurê, né? Depois daquela praia que a gente mostrou para vocês. E o nosso plano inicial era
vir andando daquela praia, pegar a praia de Jurerê, aí andar pela praia de Jurerê até chegar no finalzinho dela, que é a praia de Jurerê Internacional. Ou seja, a praia de Jurerê é muito grande, o bairro também é gigante, e Jurerê Internacional só um pedacinho dela. Só que a gente atrasou hoje, né? Como vocês podem ter percebido. Aí tivemos que pegar o ônibus e pulamos a parte de passar pela praia de Jurerê inteira. Já viemos direto para Jurerê Internacional ver o que é de tão famoso desse lugar, né? E mostrar para vocês também, claro. A gente já foi impressionado. Porque é tudo muito chique. Me pareceu que a gente estava naqueles filmes americanos. Me pareceu que a gente estava naquelas cidades de filme americano, com aquelas casas gigantescas e que não precisa de cerca, porque é 100% seguro. E assim, meu Deus, eu fiquei impressionada. Eu achei que não tinha um lugar assim no Brasil. Bom, a gente saiu do Jurerê Internacional agora em direção à Praia do Forte. E aí a gente tá fazendo isso andando porque vai dar tempo. Tem alguns morrinhos, tá? Mas tá valendo, vambora. Aqui, olha só, a gente achou o forte aqui, ó. Olha que legal. E a praia tá bem ali embaixo, a gente já tá escutando o barulho dela, estamos descendo pra lá. Aqui, ó. Aí, tá vendo? Ó, tem uma placa ali da prefeitura. Mas é isso aí, ó. Não sei se é porque a gente veio nessa hora do pôr do sol, que tá assim, refletindo na água e tal. Mas essa praia foi a praia mais bonita de hoje, viu? É, olha aquela. Olha só. Aquela ilha ali na frente, que é pedaço, né, de continente ali na frente. Tá vendo aquelas pedras aqui, ó? Aqui, ó. Elas são as pedras lá que a gente. Que dividem Jurerê Internacional com essa praia aqui. Que é a Praia do Forte. Que o forte tá ali em cima, que a gente mostrou pra vocês. E yeah. Lindaço aqui, ó. Mais que sinal, assim. É, ele é mais tranquilo, né? As outras são mais calmas ainda. Yeah. Tem quiosque, tem bastante coisa. Com certeza é outro lugar que fica cheio no fim de semana, né? Mas a gente veio quinta-feira, então tá. De boas. E também tá um pouco tarde, né? Agora são 4 e pouco da tarde. Mas tá lindaço aqui. E é legal porque aqui atrás, olha só a mata. Uma mata bem densa, assim, fechadinha, verdinha. É muito bonito, velho. Aqui é um lugar muito legal quando você quer vir de boa, né? Trazer suas próprias coisinhas. Você consegue chegar de carro aqui, olha só. Tem um cara com um carro ali, ó. E o estacionamento tá um pouquinho mais atrás ali. Ele só andou um pouquinho aqui. E, velho, você tá num lugar privilegiado, digamos assim. E, ó, a gente tá indo agora pra Praia da Daniela. É, e a gente tá pegando uma trilha que vai aqui da Praia do Forte até a Praia da Daniela. Tem até no Google Maps escrito Trilha Praia da Daniela. Exatamente. É uma estrada tipo de areia mesmo, assim, você pega e vai até lá. E é isso. Vamos lá. Ver se a gente vai achar isso tudo. É, vamos nessa. Ó, a gente achou. É uma coisa que acontece com a gente sempre. A gente não desiste das paradas. Porque assim, então... tava falando pra ir por uma estradinha de terra. Isso. Só que tava cheio de umas poças que ia ser horrível pôr o pé lá. A gente falou, A gente ficou com medo também, né? Tipo assim, não sei quão fundo é, não sei se tem os bichos ali dentro, sei lá. Falamos, vamos pela praia. Aí chegamos na praia porque e era praia, tipo... Porque na praia,
quando a gente viu no mapa, tinha uma ruazinha que jogava a gente na trilha, de volta. Então a gente falou, vamos pela praia, a gente pega essa ruazinha aqui e desembola na trilha depois. Sim. Só que... era uma propriedade particular. Mas tem uma entrada, assim, que não é onde o mapa fala, é um pouquinho antes de onde o mapa fala. Olha só. É literalmente uma entradinha no mato, assim. E aquela ali é a propriedade particular que não tava deixando a gente entrar. Mas aqui, ó. É a trilha. É a trilha. Nessa entrada aqui, subida. Vamos lá. Vambora. E André tá num tire põe tênis. Aqui, mas aqui não, é isso? Não, é. E tem uma pedra de entrada aqui, tem uma pedra de entrada. É que é uma casa de um lado e outra pro outro. Se liga só, a trilhazinha no meio do mato mesmo. As galera dão uma ajuda, ó. A gente tá indo ao contrário, então a gente tá indo pra lá. Então, pra quem tá vindo da outra praia pra que a gente tava, tem uma setinha aqui pra mostrar o caminho. No meio da trilha, de vez em quando a gente acha uns lugares assim. Então a gente vai andando e aprendendo, normal. Foi tudo desvendado. É. Então esse bairro aqui que a gente tá agora, chama bairro da Daniela ou Daniela? Bairro Daniela. E nesse bairro Daniela tem a praia da Daniela. Que é a última que a gente passou, que é onde começa a trilha, ou acaba a trilha, dependendo de onde você começou. Isso. E agora a maior praia, assim, de onde a gente tá aqui, do bairro, é a praia da Ponta Grossa. Isso. E a gente vai, talvez, só dar uma olhadinha também, porque já são... 5 horas. 5 horas da tarde. Olha só como é que tá 5 horas. E vamos tentar terminar o dia. Não sei se a gente vai dar conta, mas vamos lá correr. Ver se a gente consegue pegar o pôr do sol. Numa ponta que eu acho que chama Pontal da Daniela. Se foi isso mesmo. É isso. Se não for, eu falo não foi, depois. Gente, é porque ela parece ser bem bonita. Então bora. E olha só, a gente venceu, conseguimos chegar antes do sol se pôr. Quase, quase ele se pondo. E aqui é o Pontal da Daniela. Tem essa viradinha aqui. E aí lá do outro lado, a praia continua. Olha só que lindo. Com certeza é mais legal chegar aqui mais cedo. Mas a gente conseguiu pelo menos ver esse pôr do sol maravilhoso. Com esse pôr do sol maravilhoso, a gente se despede de vocês por hoje. Missão cumprida. Missão cumprida no nosso primeiro dia de Florianópolis. Olha, gente, dá super pra fazer esse roteirinho que a gente fez, passando por várias praias. A gente saiu muito tarde, a gente chegou na primeira praia e já era 1 hora da tarde. Exatamente. Mas dá demais, então assim. E ainda façam. Vim curtir esse pôr do sol maravilhoso. Isso aí. Então, ó, o roteiro é começar na praia de Canasvieiras e terminar aqui nesse pontal da Daniela.
passando, beleza? Pela passando praia pela Praia do Jurerê. Tá na Jurerê. Jurerê Internacional, Praia do Forte. E praia aí, da Daniela. E aí todas as praias da Daniela, né? Do bairro da Daniela. E terminar aqui nesse pontal com esse pôr do sol. É um roteiro dia de praia sensacional. Tenho certeza que vocês vão gostar se vocês fizerem também, beleza? Com certeza. A gente ficou muito feliz de ter conseguido fazer, apesar de ter que correr um pouco em algum momento ali para poder pegar o pôr do sol. Mas mesmo assim a gente conseguiu curtir bastante, valeu muito a pena. Valeu muito a pena chegar nesse visu maravilhoso. Exatamente. Então não se esquece daquele nosso combinado. Deixa o joinha, curte, compartilha o canal pra galera que curte, que você sabe que vai gostar. Segue a gente no Instagram, arroba tchau pra você. Isso, se inscreve e ativa o sininho, porque você sabe, vão ter mais vídeos e a gente vai estar em outros lugares legais e vão ter muitas coisas legais que a gente vai mostrar aqui no canal. Demorou? Então a gente fica assim. Tchau pra você.